Fala, pilotada, beleza, galera? Então, pessoal, fazer um vídeo para vocês hoje aqui mostrando o escapamento aí Kleber Atala, né? Agora sem o DB Killer, valeu? Vou mostrar para vocês aí a retirada do DB Killer e na próxima aí um rolezinho, né? Pegando aí a estrada aí fazendo um ronco maneiro aí, colocando a motinha para berrar aí sem um DB Killer. Vamos lá, galera. Retirei, galera, ó. Tubinho, né, que abafa mais aí, ó. Agora ficou diretão aí, galera. Agora vai ser só o berro. Sem um DB Killer. Partir a motoca aí. Esperar ela esquentar um pouco. Agora ficou um berro, hein.
E é isso aí, galera. Esse rolezinho aí ficou alto demais a bichinha, maluco. Tá doido. Detalhe aí, ó. Partiu. Valeu, galera. Deixe seu like aí. Se inscrevam no canal. Qualquer comentário aí, só deixar na descrição do vídeo aí que eu respondo de boa pra vocês aí, galera. Valeu.